Olá, os temas do diálogo dessa semana são a votação do TSE com relação ao Lula, o Museu do Rio de Janeiro, um monte de coisa. A nossa turma está aqui para responder com o Dr. Dirceu Crisóstomo como convidado. Domingo para segunda, depois do Canal Livre. Programa Diálogo. Apoio. Unimed, Mooscake, Valor Up e Blue Trade.